Que isso? Sometimes I'm selfish, get jealous, I feel a little helpless, my whole world has shifted again. You made a promise, I kept it, now I'm second guessing, my whole world has shifted again. Now I turn back to an empty room, and it's settling. Salve, salve, alemães, alemão aqui na área. Muito obrigado pra você que ficou até o final desse vídeo, tá? Tenho muito a agradecer. Eu peço pra você agora, pra que você possa me ajudar, deixa seu comentário, deixa o seu like, deixa o seu dislike se você não gostou. Só comenta o porquê que não gostou pra eu poder melhorar cada vez mais. Lembrando, sexta-feira que vem vai ter vídeo novo no canal a meio-dia. E se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal pra você acompanhar mais vídeos como esse, rapaziada. Tá bom? Muito obrigado pra quem ficou até aqui. Tenha um ótimo dia. Valeu, fui, abraço!